Capítulo 15. Tomando conhecimento da linguagem da Bíblia. Os dois lados. Disse que há dois lados para cada questão, mas apenas um lado certo. Você deve aprender qual é o lado certo, a fim de conhecer a verdade. Emerson disse, em seu ensaio sobre compensação, pois um inevitável dualismo divide toda a natureza, de tal forma que toda coisa é uma metade e sugere outra coisa para torná-la inteira, como espírito e matéria, homem e mulher, subjetivo e objetivo, dentro e fora, superior e inferior, movimento e repouso, sim e não, a luz e escuridão, fluxo e refluxo, dentro e fora, amargo e doce. A escuridão é a ausência de luz. Há calor e há frio, mas do ponto de vista da verdade absoluta, não existe o frio. Todos os opostos se conciliam no absoluto. Há saúde e há doença, mas no absoluto tudo é saúde, beleza e perfeição. O valor positivo é luz, saúde e amor. Os opostos são representados em nossas experiências a fim de que possamos aprender o significado dos positivos. Sem o oposto ou negativo para ressaltar o positivo, não seríamos conscientes deste em seu verdadeiro significado. As pessoas de vez em quando perguntam: por que Deus nos criou? Para que pudéssemos errar? Para que cometêssemos equívocos? Para que ficássemos doentes? Por que o bem e o mal? Por que a dor e a doença? A resposta é que foi mencionado antes. Conhecemos as coisas por contraste, por comparações. Como poderíamos saber o que era a alegria se não nos escorresse pelo rosto, de vez em quando, uma lágrima de pesar? Somos seres sensíveis e reconhecemos as cores por causa de suas diferentes vibrações de luz. A diferenciação infinita é a lei da vida. O verdadeiro conhecimento científico reconhece os opostos na vida. O bem tem o seu oposto, a fim de que possamos escolhê-lo e rejeitar o negativo. Escolher e compreender o bem na vida é o que se costuma chamar de sabedoria. A sabedoria é o certo e o que se forma com a verdade universal. Podemos dizer que existem duas linguagens. A Bíblia é escrita numa linguagem secreta de parábolas, alegorias, metáforas e expressões figurativas. O mundo fala outra linguagem. No entanto, há milhões de pessoas que encaram a Bíblia literalmente. As leis dos Estados Unidos são escritas em inglês, mas há uma constante controvérsia entre os juristas sobre o que significam. O Supremo Tribunal dos Estados Unidos se divide quanto ao verdadeiro significado de parte da Constituição, embora esta seja escrita em inglês. Os políticos da Califórnia costumam dizer que a maré está se virando contra ou a favor deles. Não se trata de uma expressão que deva ser encarada literalmente, embora eu suponha que alguns acreditem que possa mesmo acontecer assim. Há duas linguagens na Bíblia, e isso provoca confusões e interpretações equivocadas intermináveis. Você deve compreender o significado dos símbolos a fim de compreender a Bíblia. Paulo fala de Cristo em vós, a esperança de glória. Colossenses 1:27. A declaração se refere à presença de Deus em cada pessoa. Quando você começa a usar esse poder, passa a ter uma nova compreensão de si mesmo. Cristo é como se chama a sabedoria que Jesus encontrou e que lhe permitiu fazer grandes coisas.
E esse conhecimento é o que produz saúde e felicidade. Quando você sabe que pensamentos são coisas e tudo o que pensa e sente ser verdade manifesta-se em sua vida, quando sabe que tudo o que imagina acaba acontecendo, então possui uma parte da sabedoria chamada Cristo. O Cristo em você significa simplesmente a prática da presença de Deus. Não tem nada a ver com a personalidade. A presença de Deus não é parcial com as pessoas. O homem comum nada sabe sobre essa presença divina dentro de si e acredita que é afetado e influenciado pelos fatores externos, sem o seu consentimento. Essa atitude é chamada o filho da perdição na Bíblia, o que significa um senso de perda e limitação. O conhecimento é o que um homem conhece, e o que ele em geral conhece não é, infelizmente, a divindade interior. Deus é um sinônimo para o bem, e a contemplação de todas as coisas boas inevitavelmente traz saúde e felicidade. Pergunte a si mesmo se o que você teme é real ou ilusório. Quando reivindica a ação certa, beleza, amor, paz e inspiração e harmonia divinas, quando essas verdades, poderes e qualidades de Deus estão operando em sua vida, então tem o que se chama de Cristo em você, a esperança da glória. Alguém me perguntou um dia desses o que Paulo estava querendo dizer ao falar em o dia de Cristo. 2 Tessalonicenses 2:2. Paulo não está falando de um milênio em que todos os homens serão súbita e milagrosamente transformados pela luz do Altíssimo. A iluminação não ocorre dessa maneira. Surge aos indivíduos através da meditação, prece e visão mística. Ninguém pode dá-la a ninguém. Não é algo que lhe possa ser transmitido. Afora sua participação mental, a atenção total às verdades eternas da vida. Deve haver, como diz Paulo, uma apostasia primeiro, o que significa o afastamento e erradicação de todas as falsas crenças e conceitos errôneos, antes que a presença de Deus seja sentida no coração. Enquanto você continuar convencido de poderes fora de si que condicionam sua vida, estará dominado pelas crenças e conhecimentos do mundo. Se você quer conhecimento e sabedoria chamados de Cristo na Bíblia, deve renunciar às falsas crenças religiosas e à propaganda do mundo, aceitando o dom da verdade em seu coração agora. Paulo diz, sem que primeiro venha a apostasia. 2 Tessalonicenses 2:3. Isso significa que no momento em que as teorias populares e as crenças dogmáticas do conhecimento do mundo são revelados à sua mente pelo que realmente são, ladrões e salteadores de sua felicidade, então lhe terá chegado o dia de Cristo, ou o despertar da verdade. É inútil e absurdo dizer que acredita em Deus e ao mesmo tempo acredita num poder que se opõe à ação de Deus. Não deve haver compromisso, equívoco ou vacilação nesse ponto. Os fatores externos não constituem causa. Acreditar que os outros possam frustrar sua felicidade ou aceitar o fato de que está com uma doença incurável é alimentar uma convicção de que existe um ladrão e salteador, despojando-o de sua saúde e felicidade. A crença comum. Para o homem comum, parece certo acreditar que as coisas externas podem causar doenças, assim como podem também curar. Dessa maneira, ele desenvolveu a ideia de que contrai uma doença, sem compreender
que a doença é um distúrbio emocional que se manifesta na carne. Tenho me referido frequentemente à mente subconsciente, que registra fielmente todas as suas emoções. Seu corpo é o disco de plástico no qual está gravado o resultado. O corpo não tem qualquer poder por si mesmo, mas reproduz fielmente tudo o que nele se grava. Qualquer coisa em que você acredita fica indelevelmente escrita na mente subconsciente e aparece em seu corpo e na sua vida. Tudo isso é parte da sabedoria chamada Cristo. Há uma ciência da mente que distingue entre a verdade e o erro. Quando você chega a uma decisão inequívoca em sua mente de que só existe um poder, maravilhas irão ocorrer em sua vida. A serpente. A serpente na Bíblia representa os cinco sentidos e o julgamento com base nas aparências. A semente da serpente é o medo e o falso conhecimento. A serpente se insinua rápida e silenciosamente, antes que você perceba a sua presença na selva. Ela já está dando o bote. As sugestões e falsas crenças da mente, do mundo, deixam o seu ferrão na mente indisciplinada e acarretam todos os problemas. A resposta para todos os problemas. A resposta para todos os problemas do mundo está na seguinte recomendação da Bíblia: confia no Senhor com todo o teu coração e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos e ele endireitará as tuas veredas. Provérbios 3, 5, 6.